Tem pessoas da nossa região que poderiam estar ali alimentando cada vez mais o bairro, trazendo melhorias, mas elas acabam se retraindo, ficando atrás dos bastidores. E essa participação deles nesse momento foi crucial, foi muito importante mesmo. Eu não esperava que seria tão organizado como foi. Eu falei, gente, eu não pensava que seria assim. Eu falei, vai ser uma audiência pública, algo do tipo, como a gente sempre participa, né? E eu falei, vai acabar, tipo assim, no final, todo mundo falando, falando, falando e alguém decidindo por alguém. Pensei dessa forma. Mas foi surpreendente. Me surpreendeu muito, assim. Eu falei, todas as decisões foram tomadas em conjunto. Tudo que a gente pensou foi debatido, discutido para chegar num senso comum. E eu creio que aonde nós chegamos é totalmente a realidade que Pirituba precisa para avançar cada vez mais, né? Então, para mim, foi uma experiência muito boa, muito boa. Eu acho que se tivesse isso em várias subprefeituras, em vários locais da cidade, com certeza a cidade caminharia muito melhor. Aqui na nossa região, nós temos ali, nós vemos os três eixos, né? Pirituba mais digna, Pirituba integrada e Pirituba mais humanizada. A partir da hora que eu peguei o documento, que eu olhei, eu falei, meu, é Pirituba mais humanizada, tem que ser essa, porque os movimentos culturais da região, as pessoas que trabalham aqui na região, já estão cansadas de ter que ir para fora de Pirituba para ter um acesso à cultura, ter um acesso à educação, e assim por diante, né? Então, eu olhei naquele momento e falei, meu, finalmente alguém pensou na cultura. Lembrando que, tipo, eu faço parte do movimento de cultura aqui da região, ajudei a criar o movimento de cultura, né? A fundar ele. Então, eu via isso muito importante, né? E hoje, eu estando no Consegue, até uma estatística que eu costumo usar, que até a Polícia Militar nos passou, que quando existem atividades culturais na região, o índice de criminalidade abaixa. Então, é uma coisa muito importante. Por isso que eu sempre bati bastante na área da cultura, sempre falei muito sobre isso, porque o Delibera trouxe um olhar cultural para a região que a prefeitura não se atentava, né? Então, eu creio que nós podendo passar isso para a prefeitura e eles ajudando a implantação, eu creio que vai melhorar muito a região, muito o bairro. Minha expectativa é que funcione, que seja uma coisa que seja aplicada realmente de fato, porque é uma ideia que ia transformar o bairro numa nova cidade, entre aspas, né? Eu costumo brincar que Pirituba já tentou se tornar uma cidade no passado, né? E a gente implantando esse projeto, passando ele adiante para a subprefeitura ou até mesmo para a prefeitura municipal, eu creio que vai ter um olhar diferenciado, né? De crescimento, porque a gente acompanha algumas subprefeituras, entre aspas, elas acabam tendo um olhar mais criterioso da prefeitura municipal. Não que a nossa fique seja o patinho feio, mas que ela consiga realmente alcançar os anseios da população, né? E acredito que o Mini Público, esse grupo de voluntários, de pessoas que estavam ali falando, expondo as suas ideias, eles têm que não deixar isso parar. Eles têm que cobrar, ir junto com o governo, com a prefeitura, com a subprefeitura, para que ele continue acontecendo, para que seja implantado, e não simplesmente passar, participar da reunião online lá e esquecer. Porque pode acontecer do quê? Toda a discussão que foi colocada ir por água abaixo, porque não teve um grupo que estava ali
fazendo toda essa cobrança, né? Então, eu sempre falo, quanto mais gente pontuando, mais chance de conseguir ali o acesso, né? Quero agradecer a todos que participaram, todos que idealizaram esse projeto e que fizeram funcionar, porque eu creio que nós precisamos de pessoas e grupos que discutam cada vez mais os problemas da cidade com a população. Então, fazendo isso, nós vamos chegar numa cidade perfeita, né? Construindo bairros perfeitos e cidades perfeitas para que a gente consiga estar vivendo cada vez melhor. E sem vocês, isso não seria possível, né? Então, quero agradecer muito pelo convite, muito pelo trabalho. Eu sei que foram não só momentos de reuniões online, mas sim noites mal dormidas, relatórios sendo feitos, gráficos e assim por diante. Eu sei que isso tudo dá muito trabalho, mas eu creio que o resultado vai ser excelente, quando a gente conquistar, todas as propostas ali implantadas.